Mais de 50% da Assembleia Legislativa do Acre foi renovada para o próximo mandato. Mas apesar das mudanças, tem deputado reeleito que vai para o sétimo mandato, como nos mostra a reportagem de Angélica Paiva. Alerta ligado! População decide renovar 13 das 24 cadeiras da Assembleia Legislativa. Enquanto analistas buscam entender o descontentamento com a produção legislativa manifestado através do voto, políticos mais experientes alertam que a prática é mais comum que se pensa. Em 2004, por exemplo, apenas dois vereadores foram reeleitos para a Câmara de Vereadores da Capital. E em 1988, a renovação no Parlamento Municipal atingiu 99,9%. O descontentamento popular só não trocou todos os vereadores da Capital naquele ano porque Alder Paiva. Foi reeleito. Teve uma época, quando eu era vereador, na Câmara Municipal de Rio Branco, que foram todos renovados e eu fui o único na época reeleito. Mas a, a política é isso, Angélica: a política me ensinou a cada mandato a entender que o mandato pertence à população é, e, e nós estamos sujeitos a voltar ou a perder. Isso é como uma partida de futebol: você participa, nem sempre você é vencedor. E às vezes faz o gol na prorrogação, como agora. E às vezes faz o gol na prorrogação. No quarto mandato de deputado estadual e sexto mandato, se computados os que teve como vereador, Helder Paiva é o segundo mais antigo na Assembleia Legislativa do Estado, junto com o recordista Elson Santiago, reeleito para o sétimo mandato estadual. Nenhum dos dois utiliza muito a tribuna. Elder faz pronunciamentos ocasionais, e Santiago, em 24 anos de parlamento, nunca ocupou a tribuna da casa.